Eu tenho a dúvida que é o seguinte, eu tô entrando no full, tem um grande problema porque eu quero mandar minha curva A, mas a minha curva A, ela é um sério problema logístico. Dois itens correspondem a mais ou menos 40% do meu faturamento hoje, tá? E um item são caixas de acrílico, que assim, a gente faz todo um processo de embalagem para não quebrar. A gente demorou até acertar isso. Eu quase cheguei perto de perder as minhas duas contas várias vezes, e assim, a gente chegou num ponto que a gente conseguiu acertar, não dá mais problema. Então a minha dúvida é, eu arrisco mandar isso para o full? Você vai arriscar mandar isso para o full como se fosse uma venda para o cliente final. A gente atendeu um cara que vendia cristal. Ele embalava como se fosse para mandar para você. E aí, Certo. mesmo indo para o full, qual é a diferença? Ali ele estava buscando o quê? Não era embalagem ou algo do tipo. Ele estava buscando a escala de venda, que é maior. E ele estava buscando desafogar o dia a dia. Ele parou de trabalhar para atender os pedidos do dia e começou a trabalhar para encher o caminhão para levar, entendeu? Então, assim, eu mandaria e aí faria o mesmo envio. Se eu tiver que gastar bolha, gasta, entendeu? Ah, e o último ponto, só para você pegar, 40% da venda toda em dois produtos é perigoso. Faz um estudo da tua curva B e C para ver o que que no fulfillment não pode acabar tracionando. Que às vezes do Rio você não conseguiu tracionar, mas no fulfillment você poderia vir trazendo produtos que não são tão relevantes para equilibrar isso um pouco. Porque se tiver um BO igual a gente teve de matéria-prima e o caramba lá, você pode perder teu negócio de um dia para o outro. A gente atendia, por exemplo, cliente que mexia com coisa de plástico. Quando o plástico PP foi para R$ 13 e não achava mais no mercado, ele falou: eu tenho um molde de R$ 250 mil, está lá, não consigo produzir porque eu não tenho plástico para botar no molde. E aí ele foi, tipo, do faturamento de 500 mil para R$ 100 mil que ele não conseguia manter. A gente teve que fazer uma estratégia lá de produzir coisas pequenas, produzir mais vendas com a quantidade pequena que ele tinha de plástico, de subir. Então, você passou por isso já, então cuidado, aproveita o full para acelerar.